Salve, salve, família. Vocês viram aí na estrada? Vou mostrar a Thaís. Nós estamos indo pra onde, filha? Brasil. Eita. Vamos fazer surpresa pra vovó. Ela tá pedindo agora? Ela todo... nem sabe. Não sabe? Não? Não posso nem postar, né? Quando vocês estiverem vendo esse vídeo, com certeza a gente já tá no Brasil. Paramos aqui pra tomar uma coquinha. E comer uma pizza. Vamos de barriga cheia. Vem cá, filha. Olha nós aqui em Tel Aviv. Oi. Dá a mão, do outro lado. Vem. Vamos lá. Acabei de fazer o exame de PCR. Negativo. Agora, só ir pro avião. Ô, saudade que eu tava disso aqui em Afula, ó. Ó parado. Agora aqui. Pera aí, Bru. Agora aqui. É mó trânsito. Coisa boa. Saudade que eu tinha desses movimentos. Bagunça. Carro andando. Olha a diferença, buzina. Bora, vamos pegar o avião pra casa de mamãe. Quem disse que aqui em Israel não tem Carrefour? Dá o zoom, Bruna, por favor. O zoom. O zoom. O zoom, isso, chama no zoom. E paga nós, Carrefour! Eu quero mais! Dá oi, filha! Oi! Daqui a pouco estamos entrando. Olha minhas unhas, gente! E olha o meu sapato novo! Tá linda demais, hein? Olha aí pra sair, ó! Presta atenção, vamos lá! Você viu? Tá ansiosa pra ir ver a avó? Sim, muito. Vamos ver a reação deles. Vai ver o quê? A reação deles. Da avó quando vê você? Aham. Ela vai ficar mais surpresa, porque o gente me convidou. Ah, de novo, hein? A avó tá achando que a gente vai só no sábado. Olha só a mãe espirrando. Corona. Dá um... Espera aí, filho. A gente consegue andar isso mais sozinho. Verdade, vem cá. O que você tá achando? Começou. Tá filmando, não é foto? Oi. E aí, filha, tá empolgada? Tô. Ansiosa aí pra chegar? Uhum. É? Aí a gente vai decolar já já. Você lembra alguma coisa? Não sei lembrar de nada, nem um pouquinho de nada. Ah, então dessa vez você vai lembrar. A gente tá em família. Mãe, isso é diferente, tem três brancos, olha. Um, dois e três. Três bancas. Aí, ó, vamos olhar a janela? Mãe, olha, olha. Ainda não tá voando, só tá indo pra pista, depois vai voar assim, não, assim, bem pro céu. É. Aí tá encontrar o papai. Vamos lá ver ele ir pro céu. Vamos ver. Ele tá indo pra pista agora, gente. Tá conseguindo ver? Ele tá sentado bem na asa. É. Eu que tô sentada bem na asa, tá? Oh,
É, gente, a gente se vê no Brasil.